galera, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pra vocês. Pra quem não me conhece, eu sou o Douglas Pereira e tô aqui com meu amigo fazendo mais um vlog pra vocês, bike vlog. Então, nós vamos tentar achar a rampa e rampar pra vocês. Bora lá! Bora lá, galera! Eu vou mostrar pra vocês onde era a pista de downhill ontem de noite. Ah, não pode. Caralho. Tá fechada. Tá fechada. Não tá fechada. Tá fechada, pensei que tava aberto, louco. Eu não sou nem louco de entrar aí. Nós tem que tentar achar a rampa, né? Galera! Ah, zerinho, hein? Perdi a máscara. Tá lá em casa. Lá no carreirinho. Sério, eu vi. Ué, de que é essa máscara? Bora lá pegar. Branca. Aqui. A cachorra. Olha, galera. Tá aqui a máscara dele, ó. Ai, cara. Bora lá entregar pra ele. Ai, galera, ó. Caralho, eu fiquei olhando pra câmera, mano. Botei bem certinho ali. Ele sei, ó. Deixa eu arrumar a câmera, peraí. Bora. Sério? Vamos vazar daqui, senão o dono vai caçar o coco não. Tem um buraco ali na câmera. Tá, nós tem que achar a rampa, louco. Tá um solão, galera. Parando de gravar essa bosta. Apagar um pouco o teclado, fica difícil. Bora lá pegar isso também? Eu não vou continuar gravando, né? Deixa, né? Só que eu vou... Claro.
Tem amigo só pra dar desculpa. Claro. Tu botou a fita errada, né, Lu? Não, tava assim, ó. Pera aí, galera. Vou cortar o vídeo aqui. Salve, galera. Voltei aí, cortei o vídeo um pouquinho. Agora nós vamos lá achar a rampa. Meu amigo tava com defeito na câmera, ele já arrumou. Então bora lá achar a rampa pra nós rampar, né? Oi, valeu mesmo pelos 20 inscritos. Eu vou fazer um vídeo aí. Deu andando de moto. Agradecendo os 20 inscritos. Já tomo um grau. Olha o grau. É, galera. Grau de novo, ó. Iu! Vamos aonde? Meu amigo já se machucou de novo. Oh, vim aqui. Deixa eu mostrar o seu guarda. Olha o tamanho da caixa. Ah, tá, pequenininho. Desculpa o vento aí, que tá ventando aqui na cidade. Ah, vamos achar de uma vez a rampa, velho. Ah, meu Deus. Aonde? Ah! Já achei um tijolo também. Tá, pega ali a madeira e eu pego o tijolo. Tu leva a madeira aí atrás. Deixa eu ver. Tá, então eu pego o tijolo que eu pego a madeira. Sai. Ah, não. Quer que eu... Só segurar aqui, ó. Não, velho. Os donos vão vir aí e vão brigar com nós. Anda. É só, né? É. Você vai enfinar com conta? Depois nós temos que devolver. Você vai achar isso aí. Depois nós vamos devolver. Vai por lá, ó. Vai por lá, velho. Vai por lá, vai por lá. Vai por lá, ô demônio. Ô, velho. Vai se fuder, mano. Ó, YouTube. Eu corto, né, cara? Ah, não. Tem que devolver depois, porque não é nosso.